Larry Shore não é uma marca nova no mercado de fones, mas foi depois do seu modelo S12, fone que é equipado com driver planar magnético, que a marca realmente ficou em destaque. E que belo fone que é o S12, tanto em construção quanto na sonoridade. Se você ainda não assistiu o review que nós temos aqui no canal, vou deixar linkado aqui nos cards. E a marca entrou em contato comigo, com o canal, e cedeu gentilmente o mais novo lançamento, o D13. Trata-se de um fone com driver dinâmico de 13mm. Hoje ele custa algo entre R$640 e R$730. Mas será que nós vamos ter o mesmo nível de aceitação que tivemos com o S12? É o que eu falo para você depois da vinheta. Salve abridores de caixas, tudo beleza? Sou Fabrício Teixeira e você está no Cutbox BR, seja muito bem-vindo. Caso ainda não seja inscrito aqui no canal, clica aqui embaixo em inscrever-se e ativa o sininho para não perder nada. Siga o Cutbox também lá no Instagram, que assim você me ajuda demais. E se você gosta do conteúdo aqui do canal, considere se tornar um membro. Tem um botãozinho também embaixo do player, tá? Além de você ter acesso antecipado aos vídeos, você concorre a um brinde mensal. Não sei se vocês estão ouvindo um cachorro latindo ao fundo, mas é complicado. Um dia eu vou comprar uma fazenda, uma chácara, só pra poder ter silêncio pra gravar os vídeos. Beleza? Desculpa aí. Enfim, bora pro unboxing. O unboxing é muito parecido com o do S12, porém a caixa é toda preta, estilo luva, com a render dos fones na frente, junto com a logo da marca e modelo dos fones. E também temos o selinho Hi-Res, né? Tem que ter. Nas laterais, uma frase de efeito e dados sobre o pino do cabo. E atrás temos dados técnicos e sobre a empresa. Tirando a luva, temos a verdadeira caixa. Ela é toda preta e elegante, logo da marca na frente e nas laterais. Abrindo a caixa, temos um manual rápido de instruções. Um cartão de garantia, um cartão com as redes sociais da marca e um cartão de controle de qualidade. Além de tudo isso, a marca envia um catálogo de produtos também. Muito legal, muito bonito e colorido. Embaixo de tudo isso, temos um berço de espuma com os fones. Esses aqui vieram na cor preta e temos também na cor azul. Embaixo desse berço, nós temos outro, com a bag de transporte. Ela é preta, rígida, de couro, com a logo da marca em cima e tem ótimo tamanho. Abrindo ela, nós temos os acessórios. Duas ponteiras rosqueáveis com filtro duplo e elas podem alterar ligeiramente a sonoridade dos fones. Temos também mais três pares de AirTips pretas. São de silicone de boa qualidade. E mais dois pares de AirTips brancos, iguais às que já vem no fone. Então, no total, temos 6 pares. Elas têm tamanho interno e externo iguais. O que muda é o tamanho do tubo interno. As brancas têm um tubo maior. Nos fones, isso vai fazer com que elas fiquem mais para fora em relação às ponteiras. Quer dizer, uma inserção maior. Em relação às pretas, tá? As pretas, como são mais curtas, vão ter uma inserção menor. Então isso pode fazer diferença para você na questão da vedação. E temos o cabo. É um cabo de cobre de 4 vias e vários núcleos. Temos plate da interface, divisor e plate do conector em metal. E o slider é de plástico. Os pinos de interface são de 0.78mm e o conector é de 3.5mm. E você também pode comprá-lo na versão de 4.4mm. Fique atento para não comprar errado. Temos ainda uma tira de velcro para ajudar na organização. É um cabo que não tem nada demais, mas é muito bom. Tem uma trama solta, tem um caimento e conforto ótimos. O revestimento dele é bem flexível, então ele não embola facilmente. Os fones são interessantes, tem formato legal, todo arredondado e são inteiros em metal. O corpo é legal, mas não ajuda em nada na fixação. Essa sendo apenas por conta das borrachinhas mesmo e o cabo, que auxilia a ficar no lugar. Mas temos ótimo encaixe e vedação mesmo assim, são leves e confortáveis. O faceplate tem um ressalto redondo com um acabamento vermelho e um furo de respiro para o driver. A lateral, a interface do cabo e a inscrição do modelo dos fones. E na parte de baixo do corpo temos três furos de respiro, a indicação de lado e um detalhe muito interessante. As ponteiras são rosqueáveis, a prata com filtro duplo e a dourada com filtro simples. E nós vamos ter uma ligeira mudança nas frequências mais altas, sendo que a dourada entrega algo mais suave. Pelo menos na teoria. Dentro deles temos driver dinâmico de 13mm com diafragma DLC. Eles têm ótima impedância e sensibilidade, então eles tocam muito fácil em qualquer dispositivo, inclusive no smartphone, dando um volume muito bom. Eu que gosto de ouvir com volume bem alto, não consegui escutar no volume máximo, então temos volume de sobra. E a minha análise aqui foi feita com o uso das ponteiras de cor prata. E qual a diferença entre elas? A ponteira de cor prata tem filtro duplo, enquanto que a dourada tem filtro simples, ou seja, um filtro só, e a prata dois filtros. Na sonoridade, a marca diz que a dourada oferece algo mais balanceado, algo mais equilibrado na questão dos agudos e médio agudos, enquanto a prata destaca esses agudos, dando mais ênfase para essas frequências. Porém, a minha experiência foi exatamente o contrário. Com a ponteira prata, eu tive uma sensação de que esses agudos ficaram mais comedidos, mais estáveis, mais balanceados. E eu gostei mais delas, então
Eu parti para essa análise usando essas ponteiras pratas. O D13 tem uma sonoridade que é muito boa, muito acertada, é energética e muito balanceada, vamos dizer assim. Ou muito bem executada. É interessante ver que a marca também consegue mandar muito bem nos drivers dinâmicos, tá? Porque nos planares ela foi muito bem com o S12. Ele conseguiu marcar o seu território no meio dessa briga que nós estamos tendo por aí. Inclusive é sempre uma das minhas indicações. Eu acho que os planares é um fone muito honesto, ele custa realmente o que ele entrega, ele vale realmente o preço. As vozes são um ponto em evidência aqui nesses fones de ouvido, eles conseguem projetar elas para frente. Isso é muito bom porque traz um recorte legal nessa entre os médios ali, médio agudos, que realmente você consegue ver um destaque, uma separação entre as frequências. Os graves são muito bons, tá? Eles têm uma boa textura, um bom impacto, são aqueles graves bem porradões mesmo ali, com bastante pressão. Nível de bass head. E o driver consegue trabalhar muito bem as frequências, que mesmo esses graves sendo muito fortes, eles não invadem os médios. Os médios conseguem se separar. E aí entra uma coisa interessante, porque os médios realmente estão um pouco mais atrás do que os graves, porém, esses graves não invadem e nós temos uma preservação do detalhamento desses médios. Isso é bem legal. Os subs também são muito bons, tá? Conseguem transmitir para você algo mais físico. Você consegue sentir esses subs, tá? Então é algo bem legal. Dependendo da música, você sente o seu tímpano vibrar ali, aquele tímpano que marca a presença. E esse peso dos subs com os graves em músicas acústicas fica algo fantástico. As cordas, aquele peso de um violão acústico, um baixo acústico ali, tocam muito bem. Fica algo surreal. Os graves também vão muito bem com músicas que são mais rápidas, renderizando de maneira mais rápida quando necessário, entregando um detalhamento bem legal. Mesmo eles sendo mais extensos, mais fortes, eles conseguem ser rápidos. Isso é bom, muito bom. Então são graves que são bem rápidos e definidos quando as músicas pedem. Tá? Eles também têm muita alma, então isso eu acho que é bem legal e é difícil algum fone que entrega isso. Eu já falei algumas vezes sobre isso, que esses graves, além de eles estarem colocados no lugar certo, na frequência correta ali, obviamente, né? Eles conseguem trazer um peso, uma alma para a música. Então você não tem aquela sonoridade seca, aquela coisa magra. Parece que tudo tem o seu grau. Algo que permeia todas as frequências, ele deixando uma aura mais pesada. Então isso para mim é bem legal. Em posicionamento, os médios ficam mais atrás desses graves. Porém, esse recorte e posicionamento das vozes mais à frente dão realmente um destaque e algo interessante, que levam a um recorte muito legal dos médios e não te dão a impressão de que eles estão mais atrás. É legal, porém, os instrumentos ficam mais atrás. Os instrumentos, eles soam muito atrás das vozes. Ainda assim, são presentes, tá? Os instrumentos e os efeitos, porém, as vozes são mais. Não é como se os instrumentos soassem opacos ou sem brilho, nada disso. Simplesmente, eles estão mais atrás. As vozes são projetadas mais à frente. O problema é que, dependendo da música, você presta muita atenção nas vozes, porque elas estão muito perto de você. E aí fica muito em segundo plano mesmo os instrumentos. Eles estão lá, mas com volume mais baixo. Você tem a percepção, mas não é tão detalhado e tão presente como em outros fones que trazem toda essa separação num palco mais amplo em questão de separação. É uma sensação que é diferente, porém é interessante também. Eu gostei. Nós temos uma separação que é interessante, uma definição boa e o palco sonoro é mais fechado, não é um palco muito amplo. Os agudos são bem tranquilos, tá? E às vezes até demais, mas pela sonoridade, o equilíbrio do fone dá pra entender isso. Eu acho, ele tem uma energia que é muito forte. Então eu acho que se fosse um pouco mais à frente esses agudos, talvez nós teríamos algo muito sibilante. E isso poderia afetar negativamente a sonoridade dos fones. Pra mim são agudos bons, tá? Os pratos de bateria, por exemplo, soam um pouco mais distantes, um pouco mais com volume mais baixo, um pouquinho mais apagados ali, mas legal. Você percebe, mas não é nada tão evidente e eu não acho que faltem. Eu acho que tá num equilíbrio legal. A ênfase mesmo fica pros médios. No geral, é um fone que é muito bom, muito redondinho, com detalhamento muito bom e confortável também. Graves e subs são muito bons. Dá uma bela briga com o Pink Lady, o Core Pink Lady, eu gostei demais. Eu falo até hoje que é um dos melhores graves que eu já testei em um fone. E aqui dá uma boa briga. Esse fone facilmente se coloca entre os melhores fones com driver dinâmico que eu já testei. Então, logicamente, eu vou recomendar para vocês, tá? Parece que o preço é meio salgado, mas as tecnicalidades que ele tem, mesmo não sendo as melhores, funcionam muito bem. São drivers dinâmicos de alta qualidade. Então, eu recomendo sim. O link, como sempre, eu vou deixar aqui embaixo na descrição, tá? Mais uma vez, eu agradeço por você ter assistido esse vídeo até aqui. Tchau.